felicidade a minha poder estar na reinauguração do novo Almahata aqui em Mogi das Cruzes. Para quem não sabe, começou lá em Luiz Carlos, passou pelo centro de Mogi das Cruzes e hoje chega com todas as pompas e honras na Avenida Capitão Manuel Rude, aqui na Vila Oliveira. O programa Circulação vai mostrar a grandiosidade do novo Almahata em detalhes. Se liga só. Eu disse, dia de festa, dia de alegria para esse casal que lá atrás começaram com um grande sonho do Almahata. Na verdade, começaram até antes de Luiz Carlos, né? Começou ali no delivery, vieram para o centro de Mogi das Cruzes e hoje estão com essa magnitude deste restaurante aqui no corredor Capitão Manuel Rude. Queria que você contasse um pouquinho dessa sua felicidade, Rô, nesse dia de hoje. É, eu tô muito feliz, Eu não sei nem o que falar. Tá emocionada? Eu tô emocionada porque eu sei que a gente deu um passo grande, ainda mais num momento que todos nós passamos de pandemia. E eu quero nesse momento falar também de um grande amigo nosso que nos ajudou muito, que é o Marcinho do Sexabe. Então, esse momento vai para você, Márcio. De onde você estiver, eu sei que você está olhando. E assim, a gente está bobo, né? Porque num lugar desse, maravilhoso. E assim, são dois pensamentos. É um desejo nosso e para satisfazer e agradar os nossos clientes, que é o vocês merecem. Cades, você tem ideia do quanto você conquistou os mogianos com a sua culinária? Mais do que isso, com a sua amizade, com o seu jeito de ser. Você que veio lá do Irã, de tão longe, e caiu no gosto dos mogianos, no coração. Não. Eu tenho ideia quem eu sou. Eu sou quem eu sou. Eu nunca mudo, acontece que tudo será. Então, acho que esse é o jeito que está conquistando uma rata cada vez a mais. Porque não adianta você ser atrás de uma coisa que não é sua. Tem que ser você mesmo, com seus erros, com seus bens. Então, eu acho isso. Casa lotada, muitos amigos aqui presentes, né? Hoje, a imprensa em peso aqui. Prestígio desse casal. Né? Vocês são os nossos amigos e não pode deixar de vir, né? É isso. Que Alá continue abençoando, Habib. Que você tenha muito sucesso na sua empreitada, ao lado dessa grande mulher, desse casal querido que conquistou todos os mogianos. Obrigado, Anderson. Obrigado. Cada um participou desse sonho. Agradeço a cada um comerciante. Quando a Almahata estava precisando levantou de ajuda de cada um. Márcio Duque, que ajudou a gente pela rede social. Maurício, você que sabe, está lá no céu para nós. Esse menino ajudou muito. E a casa cheia. A casa cheia porque um sonho está sendo realizado. Um tempo atrás, Luiz Carlos, primeira semana, falei, esse ponto vai ser da Almahata. 6 anos depois, demorou, mas realizou. Está correndo atrás do sonho, não custa ninguém. Tem que ser você mesmo. Já muito sucesso, é um casal muito batalhador. Eu conheci a Rô quando nós trabalhávamos na Câmara.
acompanhamos desde o começo, quando eles abriram esse restaurante em Luiz Carlos, depois veio lá para o centro, onde, o antigo Bar do Bira, e agora aqui. Eu só posso desejar muitas felicidades, estou muito feliz por tudo que eles estão conquistando. Exatamente, tudo isso que ela falou, e só frisar que eles são extremamente simpáticos e muito trabalhadores. Eles nos recebem muito bem. Eu recomendo a todos vocês que realmente o tratamento, o ambiente e tudo que eles oferecem é de muita qualidade. Eu desejo tudo de bom. É um casal maravilhoso. Eles estavam lá em Luiz Carlos, vieram para Mogi. A comida é maravilhosa. Eles fazem sucesso. E eu dou o maior apoio para eles. A gente é parceiro lá em Suzano. A gente quer trazer o público, né, de Suzano, Poá, Ferraz e Itaquá para conhecer essa maravilha. Parabéns. A casa tá linda. Sucesso para eles. Eles merecem. Olha, eu sou fã do Amarrata já há bastante tempo. Desde a época do centro, né, que saíram de lá há pouco tempo. E eu estou muito surpreso em ver o tamanho desse espaço gostoso, grande, aberto. E a comida, né, e os pratos. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Peçam o suco de damasco. Pelo amor de Deus. Vão adorar. A Rosane e o Quais é uma amizade ímpar, né? Desde lá para trás da feira, monta a barraca, desmonta a barraca, monta a barraca, desmonta a barraca. Que veio depois para Luiz Carlos, depois Xangai por 3 anos, ali na Rua Navalha. O Quades e a Rô, sucesso absoluto. Desejamos a vocês aí tudo de bom. Todo sucesso. Que Alá abra mais o caminho de vocês ainda. Parabéns. Eu achei aqui maravilhoso. Eu conheci o outro ponto ali, mais no centro de Mogi, um pouquinho menor. Aqui um ponto muito mais aconchegante. A comida continua deliciosa e vai agregar muito aqui para essa região que já é muito bem frequentada, né? Olha o som de fundo, Maria Salas, eu sei que você tem propriedade para falar desse casal, porque além de assessorar o Cades e a Rosane através do Amarrata, você é amiga pessoal deles e eu sei o quanto você vibra e torce pelo sucesso deles. Queria que você contasse um pouquinho dessa nova empreitada deles. Tá bonito o novo restaurante, né? Ah, ficou lindo e é a realização de um sonho mesmo, né, Anderson? Porque assim, eles vieram pequenos lá de Luiz Carlos, chegaram em Mogi, conquistando os espaços aqui e até chegar aqui nesse espaço super maravilhoso. Exatamente, olha a alegria da Rosane. Ei, tá feliz hoje. Abraçada com dois amigos e um dos nossos primeiros clientes de Luiz Carlos. Então eles aqui não largaram a gente nunca. É amigo, parceiro, companheiro, e eu queria agradecer a minha amiga Vivi. Ela é esquisita, sabe? E o Cris que também é esquisito. E os meus agradecimentos também, eu queria falar das guerreiras. As guerreiras que fizeram todo o nosso uniforme. Então ela... Anete, um beijão. Tá tudo lindo, maravilhoso. A casa ficou maravilhosa. E muito mais ainda com o que você fez pra gente. Muito obrigado. As guerreiras são espetacular. É mesmo.